Então é isso aí. Nós vamos lá agora montar um painel numa escada. E olha o que se usa para montar uma montagem simples. Duas furadeiras, lixadeira, furadeira tico-tico, parafusadeira, furadeira grande, serra de precisão, escada, painel e fora umas coisinhas dentro da Fiona ainda lá. Usa-se bastante coisa para fazer uma montagemzinha simplesinha. Partiu então, senhor José? Então aqui vai vir aquele painel, ó. Essa escadaria a gente montou esses dias agora. A gente montou a escadaria de mármore, montamos esses cachepô aqui na escada, né? Agora aqui o pessoal vai fazer colocar os LED aqui, né? E nessa parte que vai fazer um painel de segurança, nessa parte aqui agora aqui, ó. Para não ficar esse vazado ali, esse caído, né? A gente vai fazer um painel de segurança aqui agora, então, para ficar essa peça aqui fica boa. Aqui, ó. Vai ficar nesse espaço aqui, vai ficar o painel de segurança. O desafio nosso aqui é que o teto é gesso, né? A fixação não fica muito... Vamos ter que usar uma bucha especial para gesso e tentar achar o metal no telhado, no gesso para ficar bom. Bom, pessoal, de manhã nós começamos o painel, montamos ele no local, né, e subimos pro espaço. Então ele tá prontinho já, montado, né, ficou um painel ripado, né, ele preso no mármore, na parte de baixo, na pedra, né, na lateral, na parede, e em cima com bucha, para gesso, né. Assim, a preocupação da gente num trabalho que nesse aqui é a segurança, né, porque a ideia desse painel é a estética, né, mas também é a segurança, né. Mas ele ficou assim, ó, e muito firme aqui, ó, nunca uma criança, tipo, alguém vai cair, vai dar esse problema, né, se alguém um dia resbalar e cair no painel, ele não vai cair, né. Nessa casa aqui temos mais vídeos para frente para fazer, de mais móveis, né? Que a gente fabricou escadaria, branco, fabricamos cachepô na parede, fabricamos painéis, né? Algo interessante assim sobre a ideia da arquiteta, né? É dar uma sequência, ó, o mesmo material que está nesse painel aqui, ó, também está nesse painel aqui, ó. Dando continuidade, né? Beleza? Então, pessoal, painel montado já, né? Como eu tinha dito antes, né? Nós montamos essa escada, está fabricando os móveis dessa casa aqui. E agora a gente partiu para esse painel hoje aqui, ó. Então foi dado acabamento nesse espaço que estava aberto, que não foi corrimão, né? Aí ficou assim o trabalho pronto, ó. E ele tá pronto, ripado, ó. Assim ficou ripada. Ficou um ripado vazado, digamos assim, né? Só tem... Consegue ver o espaço, mas ele é vazado. Daí fizemos esse. Nessa casa tem mais coisa pra gente acabar ainda, né? Mas hoje foi... A missão foi esse painel ripado.